protege. O gajo vai virar a bola. Vão pelas costas. Já estão dentro do prédio, eles. Chutei, Ju. Está aqui de volta. Está aqui. Com dois. De volta. Tá bom, já foi. Já não volto, indo-me buscar. Aqui à frente deste lado, mano. Tomo dinheiro com uma merda. Tinhas o dinheiro, tinhas a massa. Eu não sabia onde é que eles estavam, caralho. Cai outro. Vai, mata os dois. Stitching them up. Carrega as armas. Não vais para aí. Como tem que ir de coração, mano? Olha o fumo. Faltou um gajo em cima. Saltou. Ai, caralho, demoraste tempo, moço. Anda, vai lá, que ele está todo fodido. Agora faz o que eu estava a fazer ali. Estava até morrer. Estava a tentar sair para o salvar. Estava a salvar tudo ali. Vou fazer o vídeo então. Já posso pôr rodas? Já. Rodas. Já. Posso?